Pessoal, dica rápida, durante o aquecimento, seu técnico, trabalhe também frases melódicas de músicos que você goste. Aqui eu estou usando, em cima de Sol menor melódica, a frase do lick número 3 do Linear Expressions do Pat Martino. É isso aí. E aí você pode trabalhar com esses licks em vários tons. Então, por exemplo, eu fiz em cima de Sol, mas eu posso trabalhar no começo do braço e subindo de casa em casa, trabalhando em vários tons. Por exemplo, aqui em cima de Mi, nessa região, seria... acima. Então a gente pode ir trabalhando em vários andamentos, né? E em vários tons, tá certo? Pra gente falar mais sobre isso, sobre o que eu estudo, o que eu gosto assim, de colocar na minha rotina diária, me dá um alô e eu explico direitinho também sobre isso aqui, tá certo? É isso aí.